Meus Splitters, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje é quarta-feira, vamos trazer a demo que saiu hoje de Pro Evolution 2019, versão PlayStation 4 ou PC. Vou começar pela versão PlayStation 4. Eu não sei se dá para fazer friendlies, convidar. Já há um bocado havia no Discord que não dava para convidar amigos. Havia online, mas era procuras aleatórias. Burro. Vamos ver como é que vai correr. Se não, vamos experimentar aqui as novidades e tentar perceber então de forma antecipada como é que será então este novo PES. Planos para esta semana, malta. Vocês todos cheios de medo que eu agora com o WoW voltasse ao WoW, não quisesse ver de mais nada. E a prova é ao contrário. Eu tenho jogado um bocadinho do WoW todos os dias. Já organizei a minha personagem, o inventário, e já comecei a campanha do Legion, que é a expansão atual, até sair a próxima. E estou já um bocadinho, estou a prever fazer esta semana uma live ou sexta ou sábado. Antes disso, o que é que eu quero fazer? We Happy Few sai sexta-feira, dia 10. Era um jogo que eu queria trazer história para percebermos se o jogo é fixe, se vale a pena depois continuarmos ou não. Tem pelo menos um bom setting. Só que eu hoje experimentei, aliás, experimentei mesmo há um bocado como é que estava o jogo. E o jogo, a versão que eu tenho, que é a versão a versão correspondente ao pessoal que ajudou aos backers no Kickstarter, só tem acesso ainda à versão Alpha 6. Aquilo acho que o jogo tem 5 de 6 partes e depois falta-lhe a modo história das três personagens supostamente do jogo. Não me interessa, obviamente, esta versão. Se amanhã, que amanhã acaba o embargo, já agora amanhã vocês vão começar a ver reviews do We Happy Few e vão começar, e já estamos autorizados desta nova versão desde que a Gearbox então apanhou o jogo para o seu catálogo. A partir de amanhã já se pode fazer streaming, mas em que condições é que vão fazer o streaming amanhã? Não me interessa se mantiver esta versão, se eles não atualizaram. A versão que atual já não é a mesma daquela que eu joguei o ano passado, já tem lá as cenas da Gearbox, nota-se que o jogo está diferente. Mas pronto, ainda não é a versão final e eu quero jogar a versão 1.0 e aí que vamos ver. Ou trago amanhã ou sexta, se bem que eu estava mais inclinado para sexta-feira, que é aquelas lives que a gente prolonga pela noite dentro. Fazer o World of Warcraft, fazer a primeira live do WoW, para então vos mostrar como é que não está nada, não é expansão, pronto, é mostrar um bocadinho em live, eu a fazer level up para a minha personagem, para começar a prepará-la. Eu simplesmente, se eu não tiver muito tempo para levelar a personagem, posso fazer a batota, que eu tenho o token do level 110 e arranco logo com a nova expansão. Caso contrário, vou fazendo, por exemplo, o Rorikandan há dias e dias a fazer level up para a personagem, fazer a história do Legion. Eu posso simplesmente saltar para o 110 e saltar logo para a expansão, se tal for necessário. Ok? Malta, um update daqueles que eu faço sempre antes de começar. E esta semana, a cumprir-se então o meu plano, é basicamente um dia de live para cada jogo diferente, ok? Já há muito tempo que não fazíamos assim, mostrar coisas novas de um dia para o outro. Ontem tivemos Dead Cells, que foi fabuloso. Pá, temos que repetir a dose, não digo esta semana, mas para a semana. Mas está muito, muito fixe. E então, todos os dias, um joguinho novo esta semana para lembrar os velhos tempos em que trazíamos sempre as novidades. E vamos continuar a fazer, obviamente. Entretanto, Sensei, bem-vindo à live, obrigado por estares aí, meu amigo. Only Name Available também, o Ian, o Tiago Vicente, o Pemi, Speedmanic, o Devil May, muito obrigado. Simplesmente no PC não dá para convidar amigos para a demo. Ok, vou experimentar na PlayStation, mas também não sei quem é que está a jogar na PlayStation 4. Seixas, JC400, bem-vindos. Vamos lá ao futebol, diz o Reza, boa noite. NetWeb, saudações. Aí está ele, CF7, boas. Hoje ouvi o update. Ah, hoje ouvi o update, Reza. Ah, os meus briefings, eu bem vos digo. Sempre no início da live hei de fazer qualquer coisa. E hei de fazer uma coisa que eu tenho em planos que ainda não comecei, que é falarmos um bocadinho sobre notícias, sobre a indústria, discutir aqui um bocadinho. Mas isso tenho algum receio que depois se prolongue e acabamos para a live ser de conversa e não é isso que se pretende. Mas de qualquer forma, obrigado malta por estarem todos. Nerd Comics, Nuno Pereira. Rui, já comecei o Detroit, só tenho a dizer brutal. Muito bem, Only Nemo. O Detroit, que foi o jogo que tu ganhaste no quiz. Já não me lembro quem levou o quê. O F7 também levou, o Ian Neves também levou. Não sei se vocês já começaram todos a jogar ou não. Podem dizer aí no comentário. Exato, ok. É muito fixe, claro que sim. Detroit, God of War.
E qual era o outro? E o GT Sport. Muito bem. Malta, vamos então passar para a DM para ver como é que está. Eu estou curioso, sinceramente. Eu vou experimentar a versão PlayStation 4, mas também instalei a versão PC. Pelo visto, o bocado estava a falar, o PM nem deu conta, mas está disponível no Steam para quem quiser. Na página do jogo tem lá. Já não aparece na listagem, aparece agora um quadradinho de demo. Não sei se é assim com todos os jogos ou não, mas às vezes é preciso andar à pesca no meio de tanta informação. Onde é que está o botão para fazer o download? E está lá, que eu saquei. Ok? Há quem leve no pacote, nós levamos jogos. É muito bem, será? É um bom slogan, sim, senhora. Isso daí já é com cada um, onde quer que levem, eu não quero saber. Então, dá para jogar com amigos? O pessoal estava a dizer que não, PM, no PC. Acho que é aleatório, mas vou experimentar agora na PlayStation primeiro para ver. Deixa lá ver se isto tem som. Ah, tem som. Não tem porque eu tenho os fones desligados. Peço desculpa da última vez. Para jogar Call of Duty tive que desligar aqui o sonoro do monitor, tive que meter os fones pequenitos. Escolha a tua configuração de comandos preferida. Podes fazer ajustes individuais no próximo ecrã. Espera aí. Deixa-me só aqui. Ok. Já se ouve? Ok, já se ouve. Ora bem, alternativa ao PES clássico. Pá, a gente quer rematar e rematar. Rematar é. Ah, é o normal. Agora já não sei o que é o normal, caraças. Se é o branco ou é o azul, Jesus. Ah, deve ser que a texturazinha das bolinhas deve ser o azul. Confirmar. Ok, rematar o quadrado. Controles especiais. Bem, isto ao início já sabemos que vamos estar aqui. A pressão, passo a estar. Entrada de carrinho, passo por alto. Muito bem. Como é que é? Blaster Bolt, copo local. Pois, o copo local eu sei que há. Eu sei que há. Ok? Aqui não vou mexer. Para quem não sabe, malta, esta demo está bastante completa. Tem dois estádios, tem o Camp Nou de Barcelona e tem do Schalke 04. Equipas são 12, são 10 clubes e duas seleções, Argentina e França. Clubes temos o Barcelona, o Schalke, obviamente. Depois temos três equipas brasileiras, que é o Flamengo, o Santos e o São Paulo, penso eu. Temos. Epá, já vamos ver. Estar aqui a fazer um esforço da minha memória. Eu tenho escrito sobre o jogo e ainda escrevi sobre a demo, portanto. Sei estas informações. Portanto, é uma demo zita. Tem também as novas regras de jogo. Ora bem, somos de Portugal. Região. Vamos embora. Para usar as funcionalidades do jogo, tens de concordar nos termos. Eu concordo, mano. Isto agora é do RPGD. Temos que ler, ok, concordo, sim, obriguei-nos mesmo a ler, senão, tchau aí. Avisa a privacidade, eu confio em vocês, amigos. Isto é terrível, tantos cliques que temos que fazer agora para tudo. Vai ter o glorioso, este ano o PES vai ter a Liga Portuguesa toda licenciada. Vai, devil may, não tenho a certeza disso, a sério. Ainda não vi esses detalhes todos. Vamos ver. Bem, os plantéis que estão na versão demo são baseados sobretudo em dados de maio de 2018. Bom, estão atualizados tanto quanto possível. Será que tem os jogadores do Sporting? Ah, Sporting não está na demo. Por favor, tenha em conta que devido a questões de licenciamento, alguns jogadores e os plantéis da versão demo podem não fazer parte dos plantéis da versão de retalho. Ok, é a cena do PES, as licenças é uma guerra do caraças. Enfim, bom, eu gostava, muito sinceramente, malta, muito sinceramente, um à parte. Por muito que a gente goste de FIFA ou goste de PES, adorava que caísse a licença do FIFA e que a FIFA dissesse assim: não, pá, há dois grandes jogos de futebol, os dois têm que jogar com as mesmas armas, desde que pague o mesmo, obviamente, o licenciamento. Tomem lá as licenças. Queria ver como é que a Electronic Arts, que se vale muitas licenças, apesar de continuar a trabalhar nos conteúdos, se iria valer e como é que o PES poderia evoluir com as licenças oficiais. Se havia mais investimento para tornar o jogo
tete-a-tete. Gostava de ver, malta, um dia isso a acontecer. A caírem porcaria das licenças. Não se pode usar a camisola do clube. Pá, que hajam licenças sim, a quem de direito, mas não fossem exclusivas. Entendem o que eu quero dizer? Como existem outras modalidades que vão buscar as licenças, não são exclusivas a um jogo, mas a várias. Como o NBA, por exemplo. Bom, informação online, definições online, opções. Pá, eu vou já partir a PlayStation Store, jogo amigável, partida rápida. Partida... Vamos para o online já? Ou faço primeiro uma partidazinha amigável, só para ver como é que isto funciona? Porque está aqui o Sporting, aqui em destaque. Não é? É o Celtic, não é? Não sei que clube é que é. Sinceramente. Bom, vamos fazer primeiro um jogo amigávelzito. Barcelona, ok. Estão a ver as equipas, Schalke 4, Liverpool, assim o Inter e o AC Milan, o Mónaco, o São Paulo, o Flamengo e o Palmeiras, ok, acertei nos três clubes brasileiros. Não, mentira, mentira. Eu disse Flamengo, São Paulo e depois acho que disse, não disse o Palmeiras, disse outro. Temos também o Colo-Colo, mexicano, se não me engano, Argentina e França, ok. Então, bora lá, sei lá. Sei lá, o que é que me apetece escolher? Vamos para Barcelona, não é? Inevitável. Shit. Meti Barcelona contra Barcelona. Não, vou tirar. Espera aí. Aqui é o Barcelona. Não! Ok, aqui é que se escolhe. Vamos contra o AC Milan. E o estádio? Temos então o Camp Nou e o Veltins Arena, que é o do Schalke 04, como podem ver ali na imagem. Claro, vamos no Camp Nou, vamos jogar em casa. Da pé de saída. Isso é que era, se não temos sempre o Sociable Soccer na amiga, dá para pedir a equipas. E vais ter o Sociable Soccer, já existe aí o Early Access, que dá para editares tudo. Depois o PES, do que eu sei, perdeu fãs porque o jogo estagnou um bocado e o FIFA melhorou. O PES tem estado bom, pá. O PES do ano passado estava muito bom, malta. Obviamente, pesam os modos de jogo e pesam as licenças. Sem licenças também não dá para fazer muitos modos de jogo oficiais, não é? Este ano até perdeu a Liga dos Campeões, se não estou em erro. Exatamente, Razer. O FIFA precisa de concorrência à altura, o PES é o único. Eu gostava que houvesse um terceiro ou mesmo um quarto jogo, por exemplo, a Activision se chegasse à frente, ou a Ubisoft, um jogo de futebol. Não sei porque é que nunca se lembraram, acho que ninguém está para aí virado. É tipo, o FIFA é o jogo, né? E tem as licenças. O PES, porque já é a tradição, digamos assim, ir atrás e ter um público muito forte, obviamente, ainda ganha dinheiro. Há muita gente que gosta muito do PES. Aí está. Messi e mais 10 jogadores. Se fosse a seleção da Argentina, era provável dizermos isto. O Ultimate Team e licenças são pontos fortes. Mas lá está a Razer. Eles também têm o equivalente ao Ultimate Team. Também tem a cena das bolas, de abrir pack openings das bolas, não sei o quê. Ok, temos então o Suárez, o Messi, o Iniesta, o Busquets, o Rakitic. Não vi o resto da equipa. Enfim, temos aqui as diretas todas do Barça. E agora do Milan. Kalanoglu, não sei dizer. Kalinic, Luz. Pá, eu não conheço esta equipa do AC Milan. Romagnoli, ok. Rodrigues. Velhos tempos do AC Milan. Do Ruud Gullit e companhia. Bom. Agora é mesmo o Messi mais 10 com a cidade do Iniesta. Pois, o Iniesta vai para o Japão, não é? Ou já fechou a loja? Já nem sei. Ou para a China. Bom, vamos lá ver, malta. Que novidades é que temos então? Deixa lá aqui a testar. Mandei o sprint seed. Não, o sprint é aqui. Bola para ali. Espetáculo. Aí, desmarquem-se. Agora Messi. Olha só o meu espaço. Olha só o espaço. Ui! Grossos. Ali. O PES é muito bom, malta. A jogabilidade é sempre muito boa. Queremos, quer não. Aí está.
Oh shit. Não perde a bola. Boa. Ainda fiz muitos vídeos o ano passado a pés, malta. E este ano, talvez volte a fazer. O pessoal gosta de ver, eu também gosto de fazer, atenção. Portanto, vamos ver. Talvez seja um dos jogos que eu, quando for de férias, deixo alguns vídeos feitos para o canal. Ok? Já que não se pode fazer streams. Vamos entrar lá para dentro. Nada. Este jogo tem também, dizem eles pela primeira vez, o sistema de fadiga dinâmica que influencia a performance dos jogadores. Ah, mal passado. Portanto, bom, primeira impressão dos primeiros minutos. Está fluidinho, não está. Não engonha. Ok. Está levezito, digamos assim. Este jogo já agora levou, pelo que eu li nos features, levou um overall gráfico, e vai apresentar nativamente 4K em todas as versões. Ok? Só que este não deixa ser um vídeo género FIFA vs PES. Epá, isso não é muito a minha praia, amigo. Isso requer, obviamente, um grande trabalho de sacar imagens, de sei lá, não sei, um comparativo. É mais fácil fazer vídeos isolados. Obviamente podia fazer essas coisas, mas reparem. Isso é tão time consuming, não é? Já acabou a primeira parte? Já! Ok, Devilman, ficou aqui a tua opinião registada. Gostas mais do FIFA porque é um bocado mais acelerado, tem um jogo de estilo contra-ataque. Não há melhor. Ok. A cena do PES é a imprevisibilidade, é aquela capacidade de fazermos remates todos malucos e aquelas jogadas improvisadas graças à física. Não estou a dizer que a física do FIFA não seja boa, que é, claro, mas o PES tem aquela cena, aqueles golos malucos. É difícil, é fintar essas coisas. Bem, isto ao início. Está tudo coberto, meu. Fazer um carrinhozinho só para curtir. Ora, malta. Não é isso para correr, caraças. Ora. Ah! Ai, se o Iniesta se chega à bola. Bora. Agora defende, não é? Mal passe. Ah, malta, não se enrolem aí. Boa! Boa! Ui! Ui! Vai buscar! Boa gol! Celebração quadrado! Coutinho a faturar. Primeiro jogo. Vai ficar 0-0, aceita as provisões. Já não fica 0-0, F7, já perdeste a aposta. Aí. Boa jogada. Boa jogada. Boa jogadinha. Sim. E tens a barrazinha, podes meter mesmo ali o. Eu não uso, isso é mais controles avançados, mas tu podes meter a bola onde quiseres com aquela setinha. Bom, corre, corre. Corte. Isso. Cabeçadas da bola cá à estreia, não dá. Ai, caroças, estão a ver? Estas cenas, estas animações. Dentro da área. Olha lá. E reparem, outra coisa que eu estou a notar, está muito fixe. Aí, eu pode ter pé de bicicleta. A iluminação do jogo
Foi uma das coisas que eles disseram que queriam tornar o jogo mais vibrante, mais real nesse aspecto, e parece-me bem. Também da baliza. Ok. Nothing new. A caraças. Vamos lá aguentar o jogo, vamos ganhar. Manda passe. Bora. Que é isso, man? Em vez de escapar a baliza, eu enganei-me. Eu travei o jogador. Mas pronto. É isso. Eu mereço os assobios. Mereço sim. Ganhamos! Ok, falta aqui os comentários, né? Os comentadores parece que não dão outra dinâmica ao jogo. Mas. Ok. Gosto dos visuais dos jogadores, olha lá. Assistência do Luís Suárez. Pau! Vamos lá, saltar. O Mantorra estava a ficar branco. Pá, isso era quando não se fazia uma cena mesmo, base de dados, com aquele detalhe. Desforra? Não quer desforra. Vamos jogar online, que é para dar uma coça. Ou levar uma coça. Vamos ver como é que a gente sai. Portanto, partida rápida online. Yeah, não dá para organizar com amigos, pelos vistos. Depois podemos mais à frente, se calhar, dar um saltinho à versão PC. Ok? E ver. Pá, eu vou jogar aqui Barcelona. Restrições. Nível 3. Se eu meter restrições. Ok, nem dá. Emparelhamento sem restrições. Vamos ver. Será que o Neymar já rebola? E vai ver o Neymar. Neymar Rebolling Simulator. Outro dia vi na televisão quanto tempo é que o gajo esteve no chão. Ok, temos o D. Dario Miranda 14D. Parece-me ser português ou brasileiro. Não sei. Tapete de saída. Espero que tenhas sacado o jogo tipo ao bocadito, como eu, e não tenhas estado aí o dia todo a jogar e a viciar nisto, amigo. David Francisco, estás a jogar no PC com o comando PS4? Não, amigo, estou a jogar mesmo na PlayStation 4, neste momento, ok? Estou a jogar com o meu Nacon na PlayStation 4. Podem ver aqui o meu comando lindíssimo. Os seus desejos estão escritos. Aguarda, por favor. Come on, man. Está de tempo. A gente pode sempre fazer desconecto até para ser pessoa desejada. Oh, fogo, deve haver tantos. Tantos a jogar. Que não deve ser uma boa ideia. Ok, bora lá. Vocês sabem que eu sou um gandaná, portanto não gozem comigo quando eu começar a levar. Golos deste rapazito de 11 anos, ok? Mas vou tentar dar o meu máximo. Ah, não comece já a pressionar aí feito maluco. Ok. Segura lá a bola. Não! Não! Não estás a fazer as não. Vamos lá ver, só tem toque de bola. Para já a pressão que me fez indica-me que o gajo sabe jogar. Ou então, vamos ver. Então, é para isto que vocês pagam a internet, né? Subscreveram aqui o canal. Ou deram um following. É para isto.
Um remate, um gol. Cagadão mesmo dele. Oh, oferecer a bola não, meu. Oferecer a bola não. Oh, então. Está tudo a dormir. Oh! Bom, se calhar é melhor eu tirar o jogo, né? Que é isto, meu? Eu dei-lhe a bola. Vou com o Liverpool a seguir. Fogo. Se eu já vou levar a coça assim. Raste parte aos miúdos de 11 anos. Estão de férias, pá. Fogo. Raste a parte, meu. Não tem nada para fazer. Vão para a praia, meu. Vão para a casa dos avós sem levar a consola. Não, melhor, má ideia. Ir para a casa dos avós novamente levam a consola. E estão sempre a viciar. Que jogada! Que jogada! Era uma jogada. Uma espécie de jogada. Isto é sempre pior do que o outro. Aposto que não tens namorada, meu. Já tenho que mandar assim umas bocas. Estes biotes. O Split só está a aquecer. Só estou a aquecer. Enche essa boca, diz o mano. Pá, já que eu não tenho micro para ofender o pessoal, tenho que a mandar assim. Pode ser que o rapaz esteja a ver a live, augures. Vocês sabem que o pessoal quando joga lado a lado é mandar bocas uns aos outros. Isto faz parte. Faz parte. Boquinho, babá. Ah, Itália, tu é exatamente. Isto é o PES. Tanto o PES como a FIFA levam-nos a fazer essas coisas bonitas. Então, meu, chuta lá essa porra, meu. Nem sabe marcar livros. E isso, olha a bola. Do outro lado está o gajo. Aposto que é o avô de 80 anos que roubou a PlayStation ao neto. Pronto. Oh, come on. Quem estava a jogar era a minha temporada. Admira-te. Admira-te. Ah, já chega de humilhação. Bom, ao mesmo tempo isto que é 20 minutos para cada lado, meu. Isto não, 25 minutos ainda. Ainda só vai 4 a 0. Bom, costuma-se ter que o primeiro milha é dos pardais, portanto. Ya, queres mais nada. Sabem uma coisa, malta? Acabei de perceber uma coisa. Eu acho que selecionei o alternativo. Deixa-me lá aqui ver com o remate. Pelo menos em termos de corte, fica aqui a ideia. Tenho isto ao contrário. Ui, foi feia. Foi sem querer. Fiz um carrinho ali feito parvo. Este gajo, meu, cada remate. Não há um botão para partir pernas. Ah, o carrinho. Por acaso nunca disse esse tipo de bocas quando perco no FIFA. Se me digo só, ai tal, és um borrado, não mereces ganhar. Ah, isso não tem piada. Não tem piada, Devil May.
tens de partir logo para a violência. Violência não é violência física. Violência verbal, meu, logo. Tens que insultar. E cotoveladas e isso. Oh, eu quando jogava Sensible Soccer, meus amigos, cheguei-me a chatear uma ou duas vezes, mesmo à série. Porque a gente chegava a um nível de competição tão elevado, o pessoal ficava mesmo chateado quando perdia, genuinamente chateado. Isto quando nós fazíamos empates de 22 igual e não sei quê. Graças, mano. Bora lá desenvolver o jogo, meu. Boa. Ai, caraças. E para rematar agora. Fogo, meu. Deixa entrar por aqui adiante. Já na mesma sala e não acabar com o insulto é porque algumas estava. É verdade. É assim que se prolongam amizades saudáveis. Não sei, malta, não sei, mas acho que tive azar. E acho que o gajo que está a jogar é mesmo um produtor da Konami. Sabe os cheats todos. Ai, bateu no poste de trás. What? Ah, não, deixas ver o gol, sacana, né? Olha o remate. Ficou a abanar o poste, viram? Obrigado. Bom, se ele marcou 5 na primeira parte, eu também consigo marcar 5. Olha o amigo Freckles, está tudo bem, rapazão. O que é que andas a fazer? Desaparecido em combate. O gajo agora a tocar a bolinha, não é? Feito cão. Ok, já estás a fazer tempo. Vais montar um autocarrozito, é? É que ele está a levantar o braço, mas não faz népia. Não, passa para cá a bola, pá. Mano, eu também te vou fazer isso. Quando tiver a bola. Também não vais tocar na xixa. Agora eu vou estar aqui a fazer tempo. Quer jogar à rabia? A gente joga à rabia. Começa a fazer isso. Deixa tu. Ok? Ó, começa a fazer. Ó. Querias isso, não era? Começa a fazer. É, mano, come on, o que é que foi esse passo, meu? Muita força. Ah! Porra, meu. Ah, então. E agora? Ah,
Que bosta! Não foi falta! Não foi falta! Agora faço eu. Toma! É tua, ainda por cima é tua. Oh, caraças! Manda. Ei, Neymar! Ainda estás do Barcelona aqui? Está assim tão desatualizado? Tá o meu. Olha, olha. Isso. Chapitou. Como é que é Como é que é possível este gol, meu? Ai, com caraças, meu. Respira. Respira a fundo. Dá para dar quit? Oh, come on. Oh, foda-se, gajo, cada remate que vais à baliza é gol, meu. Não posso deixar o anão com a bola. Oh, fogo, até os gajos, cada remate que vais à baliza é gol, meu. É o que eu digo, man. O gajo esteve a jogar o dia todo e aposto que joga isto desde o Winning Eleven. Tipo, não joga mais nada. Ah, vamos lá, assim um peixinho. Gols bonitos não arcas tu. Eu vou marcar um gol bonito. Como é que é, Necas? Iniciante? Não, pro player. Ok? Pro player, ele. O que está a jogar contra mim. Ok? Pretendes usar plano de jogo? Sim, vai. Queixa do eu. Dói, não dói? Dói no osso? Por acaso foi à bola, mas. O guarda-redes deixou a bola ir para canto, não estou a ver bem. Olha o carrinho. Ok, vai acabar o jogo. Ok, bora lá à procura de um velhinho como eu. Bem jogado, amigo, bem jogado. Se me estás a ouvir, jogaste muito bem. Golos da treta, todos eles, mas jogaste bem, ok? A maior parte dos gols foi o que lhes oferecia a bola ali na grande área. Siga. Seguinte. Olha lá, vou escolher agora um clube brasileiro, ok? Olhem lá. Restrições. Nível 1, eu meti logo nível 3. Mesmo nível. Sem restrições. Vamos ver. Como é que é?
Enquanto alguém. Temos o Abelix. Abelix é muito bom. Parecido. Siga. Então, está à espera. Siga lá. Algum comentário de entender o novo César? Oh, Olinei, foi hoje, não foi? Eu não vi. Eu, sinceramente, depois da estucha que levámos na E3 do Super Smash Bros, eu, tipo, eu não quero saber mais nada. Sei que é o mesmo jogo, vai ter as personagens todas. O que é que aconteceu hoje? Conta-me lá e tu vais-me dizer em primeira mão. Eu nem sequer tive curiosidade de ver. Muito sinceramente, malta. Ok? Compreendo que seja a versão definitiva, mas tipo, eu conheço o jogo. I don't care. Ok? Mas não tive tempo de ver, nem vontade. Tens personagens novos. Novos, quando dizes novos, tipo, nunca entraram na série, ou não estiveram presentes na edição anterior, ou são personagens novos que não foram anunciados ainda anteriormente, na E3. 103 cenários. Novos mesmo, como por exemplo... Mano, vais usar todos os teus segundinhos para coisa? Fogo. Novos modos de jogo. Pronto, ok. E então, e mais coisas? King Crawl do Donkey Kong Country. Ok. Muy bien. Barcelona vs Barcelona outra vez. Bem. Malta, eu espero que este. Que este senhor Abelix. Ok, estou a jogar de amarelo ainda por cima. Bota a pé para a frente e fé em Deus. Really? Qual é a tática? Então, meu, então eu dei-lhe a bola. Opa, o gajo está a fechar muito bem. Espera aí. Tá. Ah. Ah. Bolas, pai, eu estava... Epá, vai lá, guarda-redes. O guarda-redes não se manda para o chão quando é canto. Estava a controlar a linha de passe, mas depois não consegui agir a tempo. Simon Belmont do Castlevania. Ok. Eu não me recordo se já entraram ou não. Podes me ser de todas. Que eu... Está a ideia essa mesmo. Oh, fosga-se, não tivesse segurar a bola. Não! Tá. Ah! O que é que eu fiz? O que é que eu fiz?
Bom, malta, é assim, conhece aquela música clássica que é tá 0-0, tá tudo bem. Pronto, é por enquanto, é o meu sentimento. Epá, estica-te mais, meu. Uau, o gajo mandou-se para o chão. Boa. Toma lá mais um bónus. Se fosse o outro Manuel de Alvocado, já estava a levar 3-0. Carlos Paião. O freque ele sabe. Ui. Tá porra. Segura a bola, meu. Caraças, que desmarcação! Boa! Vai ser um grande jogão, malta. O Super Smash Bros. Como já foi as outras versões. Mas, pá! Caraças, mano, que é isto? Que deficiente. Boa. So far, so good. Boa. Não, meu. Tá. Até o meu. Que porcaria de passes. Obrigado pela falta. Ah, tem que fazer gol. Tem que fazer um golinho. Anda lá. Esse toque de calcanhar sexy. Ui. Corre, corre. Epá, eu não dou uma para a caixa, mano. Quarenta e cinco minutos já foram. Vamos embora. É, mano, opa, fogo, meu. Os jogadores desequilibram-se. Este gajo consegue com um passe, pá, desmarcar aqui um gajo, mano. Eu não consigo, meu. Os meus jogadores não se desmarcam. Foi à barra ou foi defesa?
Foi à barra. Então, opa, o gajo não consegue ganhar ali a bola, meu. Que gol, meu. Fogo. Ai, que ele morde. Ai. Confesso, é a tua avó que está adotada. É, minha avó é que está aqui a jogar atrás de mim. Eu só estou a ver. Que porra, man. Já me... Apetece-me xingar, meu. O gajo recupera as bolas todas, pá. Não consigo fazer um passe. Pois. É pá, eu depois passo-lhe a bola. Tipo. Eu sei que isto tem truques, malta. O ano passado tive que aprender a jogar e fiz muitos jogos até aprender. E depois eu. E ao barrote, eu deixo de jogar e desaprendo. É, não há hipótese. Eu não consigo reter as coisas de muito tempo, malta. São muitos jogos, já não tenho idade para tocar as merdas todas. Fica só o básico. Nem isso. Tenho pena de quem nós fosse jogar contigo. Oh, vai passear, Devil May. Vai passear. Olha que se calhar até. Coisa. Bom, enfim. Não sei o que é que diga. Ai, ai, que ralma ali todo, meu. Ai, olha um bónus. E eu deixei fugir o bónus. Só falta receber uma mensagem do gajo do adversário a dizer assim: Alt F4, o me instalo. Ai, porradinha de meia-noite, mas não há falta, não é? Uau, boa jogada. É, Devil May, não é bem assim, estás maluco, mano. Não faço metade dos truques que se fazem, os timings. Os timings dos passes, de marcações. Tem muito que se lhe diga, mano. Se me quiseres dizer que o futebol é básico, que é 11 contra 11 e aí o objetivo é meter a bola na baliza, ok. Concordo contigo. Oh, olha o gajo, olha. Olha o gajo armado em Pelé, olha. É pá, o gajo ganha as recargas. Não, mas eu sou muito nabo, malta. Eu tinha que jogar aqui. Eu não, vocês sabem que eu não gosto de jogar demos, não é? E obviamente que eu estou-vos a fazer esta live para vos mostrar, e tal como eu estou a ver, eu não gosto de jogar demos nenhum jogo. Não há nenhum jogo que vocês me vejam jogar mais com o essencial para experimentar. Em termos de demos, e este não é exceção. Ah, depois com a versão final, logo se vê, uma pessoa vai aprendendo, vai fazendo a campanha, vai aprendendo a jogar, pronto.
Pá, e normalmente um jogo de PES ou de FIFA todos os anos, uma pessoa consegue marcar um golo, pá, e ao fim de 5 ou 6 jogos. Neste marquei no primeiro jogo que fiz contra o computador, é certo. Há sempre uma adaptação, um choque inicial. O Reis, exato, mas já és um jogador extraordinário. Portanto, já. Todos lá chegámos ao modo extraordinário. É preciso é jogar. E ser estudante e não ter namorada. Estão a ver? Aqueles requisitos para ser um pro player. Estão a ver? Um estudante que só tem duas cadeiras para fazer. E aí? Se é que as faz? Esta hora tenho aí pessoal a dar unfollow no canal, digo eu. Oh. Cheguei bem na hora, Pedrito. Entrada para vermelho. Epá, a minha avó dizia que só enfiar a carapuça quem quer, portanto, se houver aí quem enfie, que se cuide. Bom, foi uma derrota, a meu ver, injusta. Eu acho que fui mais nabo que ele, mas o gol dele. Pronto. Vamos tentar novamente. Emparelhamento. Mas lá está, nível 1. O cara estava a buscar jogadores de nível 3. Muito diferente. Depois, podemos dar um saltinho se calhar à versão PC. Podemos também experimentar. Só para ver. Já que instalei. Ok, contra o jogador nem dei conta. Quem é o gajo? Quem é? O Kiko. Kikos 4. Aí está, o Devilman já se acusou como um grande pro player. Ah, estão a ver? Requisitos, estás a ver? A Miquinhas não gosta nem desgosta. Joga se tiver que jogar, mas não. Já. Não é propriamente a cena dela. Bom. É por causa do lag. Não, acho que o nível de experiência do jogador, acho. Eu estou a jogar com os amarelos, certo? Agora nem olhei. Foi tão rápido esta entrada em campo. Ok, já vi que este gajo também sabe jogar a bola. Aí, a puxar a bola e tal. A puxar os defesas. Sanga. Sabe jogar. Você gosta de panados? Eu adoro panados. Seja lá qual for o significado que queres dar ao panado. Traz-me bife, frango panado. Banana panada. Uou! Ainda não me tiraste a bola? Não, eu passo-te, não tem problema. Vai remata a baliza. Mesmo nas orelhas, acertei-lhe nas orelhas. Not this time, son. Então, vai. Tinha as ombrocas e entrou a bola da beleza.
Oh, come on! Então, cortas uma repetição. Oh, vão-se a lixar. Oh. Então, eu é que sei se quer ver repetição. Não, não é o gajo, meu. Oh my god. Já ganhei a noite, malta. Que golão. Espetacular. Tá maluco. Eu só estava a aquecer, malta. Não sei se vos tinha dito há um bocado. Oh, foi desnecessário. É muito difícil decorar Devil SP. Nada? Que ponta bem da atmosfera. Não, meu. Bora. Não sei o que é que fiz, mas fui parvo. Onde é que tu pensavas que ias? Vai buscar. Uhul, sua dancinha é. Então, vai saltar outra vez a repetição? Bora lá. Ai, caraças. Obrigado. Eu devolvo sempre, eu não quero essas bolas. Caraças, meu. Já chega. Ah, meu, um fim de si, rapaz. Só não vale atropelar. Quando passas de presa. A tua falta foi o que eu fiz? A tua eu tinha a bola. Isso. Outra vez falta. Ah, ok. Primeira parte. Siga. Hattick faturar 10 golos neste encontro. Siga. Portanto, o Barcelona está a ganhar 2-0. Barcelona do Estoril. Foda-se. A sério, mano. Querias passar, não era? Boa?
Ah, fosga-se. Tenho que começar a montar o autocarro. Ninguém da corte. Bom, ou sais da frente. Porra, mano, aquele gajo. Esse bloco era o Suárez, com aquela dentola toda, mano. É isso, traz o guarda-redes. Já começaste a bailarica, é? Que eu paro isso. Ei lá, levei ali salsicha. Fora de jogo. Mal jogado. O Barcelona está farto de estar pau, por acaso. Bora! Corre, gordo! Fosga-se! Caraças, meu! Tira a bola, mano. Tira a bola. Ah. Não, meu. Ok, o gajo hesitou. Que porcaria, meu. Ah, caraças. Eu tento fazer alguma jogadita e tal, assim mais engraçada. Minha. Vai, última jogada. Aí, aí. A buscar. A buscar. Centrozinho, cabeça, tranquilo, ok? Acabou, para acabar, ok? Desta vez ganhou o Barcelona, é? Finadinho,
Golzinho do Dentolas. O gajo aqui logo na primeira jogada. Jesus, já agora é um jogo de golos. Olha-me lá este golo. Se não foi espetacular. Olha-me só este golo. Não foi este agora ao canto? Olha só. Pou! Como é que se marca assim um golo, meu? Isso é que o PES é mágico, malta. Olha só. Tipo... Olha a bola. A bola lá dentro. Enfim. Pressão de Iniesta. Pau. Vai buscar. Bons golos. Primeira. Sem empurrar lá para dentro. E o último gol. Hã? Foi nice. Já que o sacaninha não nos deixou ver as repetições. Bom. Estás à minha espera para fazer um coice? Queres a desforra? Eu dou-te a desforra. Não, malta. Vamos fazer aqui uma mudança estratégica e vamos meter a versão PC. Ok? Já aqui instalei. Pom, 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 pom. Tenho que fazer aqui umas alterações na stream, ok? Podemos dizer adeus à nossa versão. Vamos daqui para a câmera só para não atrapalhar. Vamos mudar aqui isto e tirar aqui o aparato. Ter aqui tracks. Vou fazer aqui mudança só para curtirmos então, ver como é que está a versão PC. Agora experimentamos as duas versões. Também podia ter sacado para a Xbox, mas pronto. Aqui não vale a pena duas versões de consolas. Choose Juventus Razer Slazer. Não dá, meu. Não dá. Então, controlador 60 frames, repetições e tempos. Ah, ok, está aqui uma série de definições fora do jogo. Pedimos especificações. Ok. Siga. E agora aqui na live, o que é que precisamos? Precisamos de fazer isto. Vamos ver. As cenas japonesas em PC muitas vezes não estão otimizadas. O jogo começa logo a correr. Em modo window, logo assim, de repente. Porquê? Para qualquer tecla. Deixa-me ler as opções. Vai calhar com o Bminha. Ok. Deixa-me só tentar perceber. Tem que mudar as definições. Mas dentro ou fora do jogo? Agora já tem para o jogo. Espero que dê. Espero que dê para meter lá dentro. Escolho um país. Portugal. Sim. Ok, vamos ter aqui já o áudio do PC. Vou sair cá fora, malta, eu vou sair do jogo. Vou sair do jogo e vou arrancar outra vez com ele. E ver se aquele quadro arranca outra vez. Espero que ele dê para mexer. Agora já não arranca, já não mexe. Agora só mesmo no setting está no diretório do jogo. Fogo, man. E lá está. Estas cenas de PC, meu, portes. Agora quer dizer, agora tenho que ir à procura da pasta do jogo, ver arrancar outra vez com o coisa, não é?
Jogos. Steam. Depende de onde é que ele agora mete os jogos. Já não me lembro qual é que é a pasta. User Data, não é? Se não me engano. Alguém sabe qual é a pasta? Deixa-me aqui ver na live. Sabem? Steam Apps. Acho que é isto. Steam Apps. Então não é. Meu pai, Steam Apps, Commons. Obrigado. Ok, obrigado, malta. Pro Evolution, onde é que andas? Está aqui. Ok, já vi. Settings. Ok, já está a correr. Yeah. Então, modo janela, é o ecrã completo, claro que sim, era isto que faltava, eu não reparei. Dou como garantido. Sabe o que razão é que eles querem que a gente arranque o jogo em modo Windows, meu? Tipo. Ok. Já mexe. Tá aí. Ok. Bora ver então. Obviamente que a versão PC tem aqui uma série de definições gráficas que vocês podem mexer se tiverem computador. Conforme o computador que vocês tiverem. Portugal, sim, quero continuar. Concordo. Eu não concordo. Pronto, agora já dá para continuar sem concordar. Inicia o servidor do PES. Associando o servidor do PES. Ok, eu concordo. Pronto. Tem que entrar no Steam. Concordo. Ah, ok, ela entra-me no Steam para ler as cenas, os documentos da privacidade. Mas o som está muito alto, malta. Daqui no fim da live vão dizer que não ouviram casa do som do jogo. Aqui está muito alto para mim. Eu baixo mais um bocadinho. Tem que criar nome. Então, estou a criar. Ah. Pronto. Nice. Ulalala. O som está alto? Vocês não me ouviram. Certeza. Deixa-me aqui baixar um bocadinho o som. Não sei o que é que a casa gasta. Tens que usar os gritos. Então, malta, basicamente o jogo é a mesma coisa, né? Partida rápida. Vamos lá ver quem é que está a jogar na versão PC, ver se está aqui rápido ou não no meu computador. Vocês sabem que não é Ultimate Machine de jogos de PC, é o que há. Minha velha máquina que me acompanha desde o início do canal, disponibilizado pela ASUS. Agora vou escolher outro clube. O seu Milan, para ser diferente. Ouvimos, está melhor, Freckles. Ok, obrigado. Nível 1, foi aqui que eu comecei a ganhar jogos. Bora lá aí, Devil. Jogar fora. Agora já estou em casa.
Será que há muita gente a jogar versão PC? Não me faço ideia. Malta, vou só fazer uma ou duas partidas. Não vou depois, obviamente, esticar muito nesta live. Não há necessidade, é uma DM. Mas fica uma ideia de PES. Está fluidinho, obviamente. É PES, PES é PES. Pronto. O que é que... Sumi Wake. Sumi Wake. Mas, obviamente, só a versão final depois é que tiramos então as ilações. Mas para já... Ok, é um clássico. O derby. Derby do Milan. O Inter contra o AC. Mais uma vez podem sacar as demos na versão PC no Steam, na PlayStation 4, na PSN e na Xbox Live. Ok? Para quem estiver interessado em experimentar, experimentem. Sempre... É tão. Cada vez mais raro ver. Demos de jogos. Está bonito. Bom. A câmera parece-me diferente, afastada. Mas é. Dá lá para o tapete de saída. Oh, o gajo está a FK, meu. Ui, está aos chulavancos. Pois, já sabem, né? Está aos chulavancositos, malta. Pensei que jogos PC... É preciso afinar isto muito bem, os gráficos, porque também estou a puxar pela máquina a fazer streaming e isso, né? Já, yeah, está às chulavancos. Capaz de não estar assim muito jogável. Também podia dizer que é lag, né? Mas acho que é mesmo da... Quer dizer, agora fica mais rápido. Breca muito, não é? Um bocado. Breca bué mesmo. Vou ficar tonto só de ver o gajo arrastar-se todo. Pois é, malta. Qualquer dia tenho que começar a abrir a barra dos objetivos das donations para um upgrade ao PC, porque... Porque este PC já começa a ser... Já começa a não corresponder às exigências, não é? E obviamente que eu não vou bater à porta dos meus amigos a pedir outro. Seria abusar. Passa a brecar todo. Não, Freckles. Freckles. Devil. Dá, é um bocado de vi, as opções. Pareceu-me ser opções gráficas, pá. Dentro do jogo, não foi no menu. Até já posso mostrar-vos a seguir. Aí, com caras. Pessoal, atenção que isto é versão PC, ok? O pessoal não fazer, tomar ilações da demo. É na minha máquina, que já não é nada de extraordinária. Mas assim ainda faço um remate-sito. Mas eu já te vou mostrar, Devil, ok? É, mano, tá, pediste a bola e ele não entregou, porquê? Basta um rematezinho. Ok, malta, eu vou dar. Eu vou sair, não vale a pena estar a massacrar-me e ficar tonto. Ver a imagem arrastar, nem vos quero proporcionar essa experiência. Tempo de pausa disponível. Vou mandar a bola para fora.
Eu próprio já estou a ficar tonto, só. Costuma-se dizer que futebol é nas consolas, não é? Mas não nos podemos queixar das versões de PC. Acho que foi a primeira coisa que vi, Devil. Ainda não tinha posto a câmera, deixa lá ver. Opções. O gajo não me deixa sair do jogo. Não deixa sair do jogo? Espera aí. Não há nada como um bom Alt F4. Nem sequer me chatei muito. Opções, mas fora do jogo. Eu já te vou mostrar. Espera aí. Tinha que quebrar aqui só para. Vou entrar no jogo. Lá. Aquilo parecia-me ser as opções de definições do sistema. Eu já te mostro. Então. Então, foi aqui nos extras, definições do sistema, e depois foi aqui na renderização. Olha aí, sombras, elevada, baixa, média, incandescência, desfoque, filtragens, olha aí, resolução dinâmica, personalização, olha aí, tens vários settings, até tens um monte de cenas, olha lá, qualidade do relevado. Rede da baliza, elevada, baixa, efeitos, ah, tem bué das cenas, meu. Espectadores, olha aí, alta, elevada. Já não tem. Tudo elevada, baixa, média. Ok? Yeah. É aqui nesta opção. Definições de renderização. Definições de ecrã não tem nada, quase número de jogadores, aquelas coisas. Obviamente que tinha que mexer ali para o jogo ficar fluido, mas nem vale a pena, malta. Isto é só uma demo. Provavelmente a versão que me vou enviar é de PS4. E pronto, malta, hoje a livezinha é um bocadinho mais curta. Lá está, não me apetece estar aqui a levar coças no pé, numa demo, era mesmo só para vos mostrar. Amanhã, vou repetir o que eu disse ao início. O plano da amanhã. Deixa-me tirar aqui a música. Amanhã o plano será ou o We Happy Few, se o jogo for atualizado para a versão 1.0, ou se será a sexta, que é quando sai o jogo. E World of Warcraft vamos fazer ou amanhã também ou sexta, dos dias será uma live dedicada ao WoW, ou então será sábado dedicado ao WoW, ainda não sei, ok? Tenho algum receio como agora ao fim de semana com o bom tempo, já dois sábados seguidos, acho eu que saio à noite e não consigo chegar horas para fazer live, portanto já estou a evitar ao sábado. Mas pronto, contar com amanhã live e sexta destes dois jogos. Se for o We Happy Few é fixe, é um jogo de história, é um jogo. Que tem ali, eu já trouxe, procurei no canal se quiserem ver. Parece o BioShock, tem um ambiente meio de uma cidade distópica. É muito fixe o jogo, que acho que o jogo levou este tempo todo de produção extra, tem levado um bom trabalho. Um bom trabalho, raio de frase. Tem sido investido, vá lá, tempo para aprimorar o jogo e para refinar. Mas quero mesmo ter a versão 1.0 para ter certeza disso. Tendo em conta que o meu jogo migre para a versão 1.0, é a versão dos backers, de quem ajudou do Kickstarter. Foi a versão que a editora me enviou já tipo há um ano ou dois, para fazer conteúdo para o canal. Ok?
com isto tudo. Até noto que o meu computador está meio tipo, uou, hoje está, pois o pé está aqui ainda a chatear-me as opções. Está-me a pesar aqui a live. Ficou logo melhor. Está bem, malta? Obrigado a todos por terem estado aí. Mais uma vez, aqui a assistir ao vergonhoso jogador de PES. Ainda ganhei um jogo, malta. Um joguinho por 3-0, ok? Deu para compensar qualquer coisa. Ok? Tendo em conta que os primeiros jogos. Tens de sempre a brincar um bocado. Ah, só agora é que li a mensagem do PEM. Se quiseres ir tentar PES no PC. Não, não vou jogando PES no PC. Então não viste o jogo que está uma miséria. Está a correr mal. Não. Não vou fazer, amigo. Era a intenção, mas nem sequer o matchmaking funciona. A não ser que dê para convidar através do Steam, não sei se funciona. Mas pronto, não estou com vontade, sinceramente, amigo. Ok? Então vá, pessoal. Até amanhã. Um grande abraço a todos e obrigado por terem estado aí mais uma vez, tá? Vá, malta. Até amanhã.